Os bombeiros voluntários de Itapes, com apoio da Brigada de Incêndio da Celulose Rio-Grandense, controlaram ainda na noite desta segunda-feira um incêndio em um horto florestal na localidade da Sarafana, no interior de Itapes. Segundo informações da corporação, cerca de 25 pessoas, entre bombeiros e brigadistas, trabalharam no combate às chamas e no rescaldo. Ainda durante a madrugada, uma equipe da empresa permaneceu no local como medida de segurança. As causas do fogo ainda não foram informadas. Não há registro de feridos. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.